Pessoal, tô no começo do vídeo pra lembrar vocês, código amigo tá ativo aí, cara. Utilizando ele, você, além de ganhar 35% de bônus no valor depositado, você ainda ganha um brinde de 8 a 50 reais garantido, fazendo o formulário da descrição aí, beleza? Lembrando que as entregas estão sendo feitas, tá passando aí no começo do vídeo sempre. Todo dia eu envio aí 60 a 70 skins. E pode utilizar quantas vezes quiser e fazer o formulário quantas vezes quiser, beleza? Lembrando a vocês também, todo vídeo está tendo um código de 3 dólares escondido, são 60 vídeos, 60 códigos, 180 dólares de graça, é só você tacar o código aqui para quem quiser utilizar, se achar, né, o primeiro que achar no vídeo. Uns estão muito fáceis, outros estão super difíceis, bem difícil mesmo, você vai ter que achar em câmera lenta o vídeo para achar, para deixar um pouquinho difícil, para todo mundo ter chance de achar, para o mesmo cara não ficar achando toda hora, né? E os vídeos são todos em modo estreia, beleza? Então corram, aproveitem, utilizem aí o código amigo. Quer mais bônus? Coloque CS Connect no nick e ganha até 15% a mais de bônus pra, naquela recarga bem top, já sendo um profit. Ou seja, colocou ali 10 dólares com o código amigo mais o nick, além de você ganhar uma skin, brinde, uma skinzinha garantida de 8 a 50 reais, você ainda ganha 50%. Colocou 10 dólares, você ganha 15. Colocou 1 dólar, você ganha 50. É isso, guys. Bora pro vídeo. Fala aí, pessoal. Beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Tô hoje mais um dia aqui no CSGO.net, manos. Tô hoje aqui mais um diazinho no vídeo Batalha de Caixas. E hoje a gente vai fazer uma batalha aqui, mais ou menos, cara, 250 dólares na caixa do Lula Molusco versus a caixa da Bitcoin de 18 dólares. Sem muita enrolação, então, guys. Passou no começo do vídeo aí sobre o código amigo, corra lá, utilizem. E, manos, vai ser 250 dólares em cada uma pra gente ver qual que compensa mais. Lembrando que a Bitcoin tá do 18 dólares, ela muda de preço toda hora. Tomara que ela não mude no meio da gravação, cara. Mas bora lá, então. Vamos abrir ela primeiro, então, por conta disso. E vamos ver qual das duas compensa mais. A Bitcoin em 18 dólares ou a Lula Molusco, que é o fixo dela é 24 ali. Quando tá 40%, ela chega até, se eu não me engano, é 18 dólares, 19 dólares, alguma coisa assim. Ó, até agora veio 3 Silver Green, só prejuízo aqui na caixa da Bitcoin. Vamos abrir 3. Temos 130 dólares ainda aqui. Já gastamos 100 dólares, 120 dólares. E, mano do céu, olha a Bitcoin como que tá um lixo. Que isso, velho? Vou abrir 4 aqui. Que isso, velho? Que lixo que tá a Bitcoin. Será que não veio uma faquinha pra gente, guys? 18 dólares, não vai vir... Ah, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Lavei minha boca. Meu amigo. O que é isso? Mano do céu. Mano do céu. Um minuto, guys. Voltei, pessoal, o seguinte, mano, os 400 dolinho aqui, velho, conseguimos, e ainda temos aqui, mano, mais, mano, temos 60 dólar aqui, as últimas três, cara, top demais, cara, que isso, velho, já estamos no profit do que a gente começou praticamente, e beleza, deu ruim agora, 250 que a gente gastou na Bitcoin, conseguimos 444, uma tag de 400 dólares, e, mano, temos aqui 444, né, vamos anotar aqui, Bitcoin, 444 dólar. Cara, vai ser difícil a Lula Molusco superar isso, hein, guys. Só se na Lula Molusco vier tipo uma Fire Serpent, uma Poseidon da vida e mais uma Hot Rod ainda, cara. Porque só uma Fire Serpent ainda não vai pagar esse valor todo aí não, cara. Vamos ver, uma Cartel, 9 dólares, começando prejuízo aqui na Lula. A Lula é mais cara que a Bitcoin ainda, tem essa desvantagem ainda pra Lula. E vamos ver qual que é a melhor das caixas aí, cara. Demos muita sorte pegando aquela faquinha ali, cara. Baioneta Tiger Tooth, coisa linda. 19, 27. Deu prejuízo de novo. Vamos pra 3 caixas agora. E pelo jeito a Bitcoin vai ganhar de estouro, velho. É, guys. Se eu passo pra Dragon Lore também seria legal. 13. Mano, só prejuízo na Bitcoin. Na Lula Molusco. Só prejuízo. E a última Lula Molusco aqui vai dar pra abrir. Sobrou 14 dólares, não tem muito o que fazer. As 4 últimas. E veio 2 Masterpieces, só que é impossível dar essas 2 Masterpieces dar 400 dólares. 60 dólares, então o que a gente conseguiu aqui na Bitcoin, foi, na Lula Molusco, foi isso daqui. Foram exatamente 126 dólares contra 444 da caixa da Bitcoin. Mano, então estamos sendo com 570, era para ter saído com mais profit ainda. Se a gente tivesse ficado só na Bitcoin, porque ela estava dando bom até. E, mano, é isso, praticamente isso. Esse foi o vídeo de batalha de caixas da Bitcoin contra Lula. Foi um vídeo curto, sim. Mas conseguimos ver que a Bitcoin a 18 dólares, ela espancou a caixa da Lula Molusco. Então, quando você for abrir, cara, dá uma pensada aí qual das duas você abre, beleza? Lembrando que eu tive que abrir bastante Bitcoin, as primeiras deu ruim, então... tem essa questão também, tá? Tem esse porém também. Porque na Bitcoin, ou é... Tudo ou é nada, tá ligado?
Então é isso. Quem gostou, deixa o like, se inscreva. Até a próxima e fui! Tamo junto. Utilizem o código amigo.